Você tem agora essa ferramenta também à sua disposição para você participar, enviar aqui o problema do seu bairro, da sua rua, enfim, da sua cidade, para a gente poder fazer do seu problema a nossa notícia e certamente fazer um encaminhamento para uma solução. Quer dizer, cobrar por parte das autoridades solução para o problema. Adriana, alguma coisa importante chegando agora aí pelo nosso WhatsApp? Bom dia para você, Adriana. Bom dia, Madalena. Bom dia a todos da equipe, nossos ouvintes. Madalena, chegou no nosso WhatsApp ainda na noite de ontem o relato de um rapaz, e eu acho interessante esse relato ser lido na íntegra, porque mais pessoas podem ter passado por isso. Prezado jornalista Madalena, você e sua equipe têm a minha identificação. Por favor, nunca mais me peça para que eu seja solidário, pois estou cada vez mais de saco cheio. Ele passou pela Avenida José Bonifácio e na esquina da Igreja Santa Cruz havia um jovem fazendo malabarismo. Eu, inclusive, passei por lá para ir à faculdade e ouvi esse jovem lá desde o início da noite. Ele achou o rapaz bastante hábil, né? E por essa razão, ele resolveu colaborar com algum dinheiro. Só que ele abriu a carteira e tinha apenas R$50. Ele não tinha moedas. O que que ele fez? Abriu o vidro para falar ao rapaz que ele não tinha trocado, mas que ele voltaria para dar alguma coisa. O que que o cara fez? Disse assim: já que você não vai me dar o dinheiro, por que que você abriu a janela, seu riquinho? Ele virou as costas e foi se juntar a um colega que estava lá. Então, o que que esse rapaz disse para a gente? Vou mudar minha maneira de ser. Vou ser solidário com aquele que trabalha e respeita a sua profissão. Estou cada vez mais convencido que esse tipo de gente não quer pegar no batente, não quer trabalhar sério. Tá aí, portanto. A verdade é que essa manifestação, essa mensagem eu recebi ontem também no meu e-mail, no mais ou menos umas 10 horas da noite. Eu até postei essa manifestação no meu Facebook. E agora pela manhã, quando eu despertei, eu vi lá mais de 120, 130, 140 manifestações de pessoas que estão comentando que passaram também pela mesma situação, não no cruzamento da Santa Cruz ali, da 3 com a Santa Cruz, mas em outros pontos também da cidade. Agora, o cidadão que nos enviou essa mensagem, ele vai um pouco mais além. E ele conta a história, por exemplo, que ele tem um jardineiro na sua casa, tá certo? Ele paga para esse jardineiro cuidar do jardim cerca de R$300 por mês. Esse jardineiro reclama muito que não tem profissionais que trabalham para ajudá-lo. Que ele estava pagando até R$150 por dia, tá certo? Para que jardineiro pudesse ajudá-lo no serviço e não conseguir encontrar. Tudo que ele encontra, uma semana depois vai embora, não quer saber trabalhar. Então está dizendo: Madalena, eu jamais vou ajudar pessoas que realmente ficam paradas em esquinas pedindo ajuda. Essa gente é vagabunda, tá certo ou não? Então, é um desabafo dele, é um desabafo que a gente tem que levar em conta, tá certo? Porque, sinceramente, eu já comentei aqui com você que isso não é serviço digno. Eu me vejo totalmente constrangido ao ter que, às vezes, contribuir e colaborar, porque você fica, sabe, solidário a uma situação como essa. Mas tem razão, cidadão. Agora, imagine bem, o cidadão diz: hoje, o meu jardim, o sujeito cobra, ele vai uma vez por mês, ele cobra R$300 para uma vez por mês que ele vai fazer o meu jardim. E ele diz, e o rapaz não tem mais data para poder trabalhar. Então ele diz, um cara que tem tanta habilidade para jogar coninho para cima e ficar fazendo malabarismo nas esquinas, será que ele não tem habilidade para ser um jardineiro, mexer com plantas, mexer com flores? Tá certo? E outras profissões que aí estão, né? Carentes realmente de pessoas habilidosas. Simplesmente essa gente fica em esquina brigando pela vida de uma forma que realmente não é legal. Não é legal. Eu, sinceramente, Luiz Antônio Anci, eu concordo com o moço. Tá certo? É uma situação constrangedora. Não está roubando, não está trazendo prejuízo a ninguém e tal, mas, de repente, é uma situação constrangedora e, principalmente, né, o cidadão, ele abriu o janeiro do carro e está dizendo, né, quer dizer, olha, eu tentei procurar uma moedinha. Eu volto aqui, daqui a pouco, eu volto daqui a pouco e tal. E o rapaz não esperou, ainda acabou ofendendo. Quer dizer, como se fosse obrigado a dar dinheiro para sujeito que fica parado na esquina. Você tem razão, dó, Madalena. Você tem razão quando você diz que é uma situação constrangedora. Eu também me sinto constrangida. Né? Sei também do direito de ir e vir, do direito que as pessoas têm de fazer aquilo que bem entenderem para ganhar a sua vida. Como você mesmo disse, muitos
podem até dizer, ah, eu podia estar roubando, eu podia estar matando, não, mas estou aqui. Aquele discurso pronto. Exatamente, né? Aquele discurso pronto que na realidade se tornou muito cômodo, não é verdade? Mas isso constrange as pessoas, porque na realidade, se você tivesse me desculpem, mas é a minha opinião, se você tivesse um grande talento se apresentando nas esquinas, né, aí seria diferente, mas na verdade são pessoas que apresentam um espetáculo sofrível, na realidade, estão ali só para, né, faz de conta que eu faço um número circense, você faz de conta que acredita e me dá uma moedinha, um dinheirinho, que na verdade deve ser muito vantajoso no final do mês, porque senão não haveria tantos por aí pelos cruzamentos. Você falava a respeito do jardineiro. O ramo da alimentação, o setor de alimentação, é um dos setores que mais carecem, que mais clamam por pessoas habilitadas para trabalhar no setor, como garçons, ajudantes de cozinha, mesmo cozinheiros. E a gente está chegando, quer dizer, no fim do ano. Exatamente. As padarias sofrem enormemente com essa questão de falta de pessoas para trabalhar. E não, isso é só um exemplo, né? Eu acho que, na verdade, essas pessoas podem estar tendo ali o seu ganho, ganhando a sua vida de uma maneira digna, né? Mas eu acredito que a gente também tem o direito de não gostar disso. Eu acho que não é digno, disso. Não. Eu acho que não é digno. Eu acho que é um subtrabalho. A realidade é o seguinte, digno, porque o sujeito fala, não, eu sou um artista. Artista é coisa nenhuma, o cara não tem habilidade nenhuma, ele está ali realmente para aplicar uma, tá certo? Vai aprender uma profissão, cidadão. Tem razão, cidadão, ali, dizendo que tem milhares de possibilidades de você fazer um curso que o Senac lhe dá de graça, que a Unip estava chamando, sabe? E o sujeito fica aí jogando coninho por cima da... Ainda te digo a você que é totalmente desconfortável para as pessoas que ficam olhando, tá certo? Porque você percebe que é uma dificuldade enorme, não tem habilidade nenhuma, estão ali simplesmente para enganar a trouxa. Está na hora realmente de dar um tratamento diferente para esse pessoal. Me desculpe, com todo o respeito. Deixa eu só entrar nessa discussão, claro, só claro para fazer uma diferenciação aqui, que eu não gosto dessa comparação entre o pedinte, aquele que está pedindo esmola, literalmente, muitos, inclusive usuários de álcool e drogas, e aquele que está ali fazendo a sua arte. Ah, se é uma arte bonito ou não, se ele tem talento ou não, é uma outra discussão, mas eu acho que a gente tem que diferenciar esses dois grupos, porque são motivações completamente distintas e o intuito deles ali é outro. Acho que o pedinte, aquele que está em situação de rua, usuário de droga, tem que ser um grupo, merece uma discussão, trabalho social. E o artista de rua, goste-se ou não, acho que está numa outra situação. Não adianta generalizar, não adianta colocar todo mundo no mesmo balaio, e não estão no mesmo balaio. Eu me incomodo, sinceramente, muito mais com os flanelinhas do que quem pede nas esquinas, porque o flanelinha, ele faz uma coerção a você. Você chega para estacionar num espaço que é público e o cara praticamente te obriga a você permitir que ele olhe o seu carro como se você tivesse outra escolha. Se você dissesse não, quando você chega, você pode ter uma agradável surpresa no seu carro. O cara que tá pedindo na rua, eu não abro o vidro, eu me recuso, eu encaminho para casa transitória. E o artista de rua, muito menos. Esse não incomoda em nada. Pelo contrário, senhor Madalena, dona Nancy, leva um pouco de arte no nosso trânsito sisudo. Mas é tá uma certo. Questão de você então... querer encarar aquilo como arte ou não. Eu não encaro como arte. Mas tá. Então não colabore. Mas só eu não colaboro mesmo. Então, mas só eu não colaborar. O cara vai se retirar. As pessoas, não, Luiz. Constrange o cara sim. Jogando o cone, constrange de que forma? Constrange o flanelinha. Aqui atrás do Teatro Municipal, você chega com a sua família e o cara vem. Ô, mano, posso olhar seu carro aí? Constrange. Isso constrange. Da mesma nas forma. As vistas, inclusive, de guarda municipal, de polícia militar, ninguém faz nada pra retirar esses caras, cobrando pelo uso do espaço que é público. O cara que joga cone, faz malabar e cospe fogo, esse Aí você passa. Você passa meia dúzia de vezes naquele semáforo, mesmo o cara tá lá jogando o cone. Aí você passa, abre o vidro para dizer o seguinte: olha, eu não tenho dinheiro aqui, até gostei do seu trabalho. E o sujeito diz assim: para que abrir o vidro se não vai colaborar com nada, seu riquinho? Aí e acha ruim ainda. A grande realidade é a seguinte: foi um artista de rua que disse isso ou um pedinte? Foi um artista de rua? Foi artista de rua. Enfim, há exceções, ué. Eu tô dizendo a você que a gente precisa começar a tomar um pouquinho mais de cuidado com a vida, sabe? Tem pessoas que estão empurrando a vida com a barriga. Ah, eu vejo tantas pessoas dedicadas, brigando, e pessoas aí acomodadas e achando que o Brasil e o mundo... É que eu parto do princípio, Madalena, que não é gostoso ficar lá no semáforo o dia todo debaixo do sol. Eu não vejo aquilo como um trabalho fácil. Então, eu não acho que é gostoso, não. Então, isso que eu digo a você, então, vai aprender uma profissão. Tem tanta oportunidade por aí. Mas você sabe se ele não está aprendendo? Se não é um período de transição na vida dele? Se ele não está fazendo aquilo para custear talvez um estudo? Por que ele não vai trabalhar com um jardineiro? Por que ele não vai trabalhar com um garçom que estão aí realmente fazendo uma coisa séria? É desconfortável isso no meio da rua, cidadão. Uma pergunta que eu faço, que eu acho que é pertinente. Essas pessoas, elas pelo menos elas têm aí uma...
assessoria da prefeitura, digamos assim, da Secretaria de Assistência Social, muito bem de fora. Pelo menos lhes mostrando onde eles poderiam buscar uma profissão. Eu só sei que eu... Tem algum mapeamento disso? Eu postei essa Viver só quantas eu tentei procurar agora pela manhã, eu vi mais de 150 manifestações, tá certo? E não vi uma favorável. Quer dizer, incomodam mesmo. Incomoda tanto quanto você vê mendigos deitados debaixo de marquises. Isso. Que você precisa. Incomoda e você incomoda porque é o lado nefasto da nossa sociedade escancarado aos nossos olhos, então, e ninguém gosta de ver isso. Mas a gente cobra atitudes daqueles que têm obrigação de tomar atitude diante de uma situação como essa, que é: eu trabalho, eu pago meus impostos, sou solidário e isso me incomoda, tá certo? Porque eu não tenho culpa de uma situação daquela ali, tá certo? E isso me incomoda. Eu faço tudo direitinho. Eu me dedico no meu trabalho, eu sustento a minha família, eu pago meus impostos, eu não tenho o direito de ver uma situação como essa, escandalosa como essa. Inclusive de pedintes deitados debaixo de marquise. Por isso que a gente cobra aqui atitudes daqueles que têm a responsabilidade de agir. Então seja bem-vindo, porque então, o nosso modelo de sociedade está cheio de discrepâncias como essa. Esse tipo de atitude desses meninos que ficam aí malabando é a mesma coisa que a família real inglesa. Tá certo? Deviam ser todos classificados como vadios, não fazem nada na vida, tá certo? Classificados como vadios, vagabundos, e ainda tem gente que vai lá levar dinheiro para eles. Então é isso aí que eu digo a você, tá na hora da gente começar, no meu modo de entender, agir um pouquinho mais duro, chegar e dar um chutinho na canela, vai trabalhar o vagabundo, vamos andando, é isso aí que faziam antigamente e a coisa funcionava, isso. Viu? É isso aí. Daqui a pouco o senhor vai criar rota. Não vou. Você sabe Madalena, muito bem o meu pensamento. No seu Facebook, 118 pessoas concordaram com você. São 8 horas agora, pontualmente, concordaram com o rapaz que mandou, e que eu concordo com ele também. Por isso que eu publiquei a matéria.